apartamento de 180 metros quadrados na melhor localização do Pacaembu. Este é um apartamento para quem busca privacidade e conforto. Eu sou Natanael Duarte, corretor de imóveis de alto padrão em São Paulo. Bem-vindos ao meu canal e vamos a mais um tour. Eu quero iniciar este tour enfatizando que este apartamento é perfeito para solteiros, casais sem filhos ou até para investidores que querem locar o apartamento em plataformas como Airbnb. Lembrando que nós estamos num apartamento 100% mobiliado e decorado com assinatura do arquiteto João Armentano. Como vocês podem conferir, nós estamos num living muito amplo com 3 ambientes, sendo sala de estar, home office e sala de jantar. E você ainda conta com esta bancada em inox, com uma decoração muito despojada para dividir esses ambientes. O que chama atenção neste living é o design moderno e os detalhes com bastante madeira. Como você pode observar nos detalhes do painel da TV, bancada, cadeiras e este maravilhoso piso. E para você que gosta de cozinhar, eu te apresento esta linda cozinha gourmet. Repleta de armários da marca Florence, fogão de 5 bocas da marca Brastemp, depurador, lava-louças, micro-ondas e a geladeira. E agora nós vamos conhecer a área íntima, começando por este corredor de acesso, que tem esse lavabo de muita personalidade. Lembra que eu comentei no início que este apartamento é direcionado para solteiros, casais sem filhos e investidores? É porque estamos falando de um apartamento com um único dormitório, sendo este dormitório uma esplêndida suíte, com aproximadamente 60 metros quadrados só de área íntima, onde você conta com um espaçoso closet repleto de armários da marca italiana Misura M. E para completar, uma esplêndida sala de banho, toda paginada em mármore. Confira as imagens. É muito importante enfatizar que o apartamento é todo climatizado, automação nas luzes e cortinas e o sistema de som da marca Marantz. E assim finalizamos mais deste tour. E eu quero saber de você,
Qual o seu ambiente favorito deste apartamento? Deixa aqui nos comentários. E se você se interessou, agende já a sua visita. Nos vemos no próximo vídeo.